Boa noite. Para mais uma live do Comendador. André, né? André. Boa noite. Legal. Daqui a pouquinho vamos começar a nossa live aí. Clara Rocha. André Clara Rocha. Marcelo Guirra. Olá, Marcelo Guirra, aquele abraço. Já estamos aqui esperando o nosso convidado. Olá, Mônica Araújo, Aderval, Jorge. Olá, Aderval, abraço, querido. Olá, Mônica. Esperando o nosso convidado, o secretário de Educação, Luana Oliveira, um abraço. Boa noite, Mônica. Era o nosso secretário de Educação, Marcelo Neves. Talita Neves, é alguém dele. Entrou. Dimas está esperando o seu show. Que legal. Cleiciane. O professor Jetson. Alô, professor. Fala de Cleiciane. Cleiciane? Cleiciane. Cleiciane. Olá, Cleiciane. Dimas, a mulher de Dimas. Marcelo Neves entrou. Vem, Kevin. Deixa ele solicitar. Aqui, ó, já solicitou. Olha lá, nosso convidado chegou. Professor Jadson, tá vindo a nossa live aí, viu, meu querido? Boa noite. Bastos, boa noite. Olá, boa noite. Boa noite, comendador. Me ouve bem? Boa noite, secretário. Tudo certinho? Tranquilo. Chegamos a tempo, né? Chegamos a tempo. Isso aí. E chovendo, né? Você tá em Salvador? Não, né? Não, estou aqui em Feira de Santana. Em Feira, né? Tempo frio e chuvoso. Chuvoso. Feira sempre, né? Sempre chovendo, é incrível. E muito frio. O mês de agosto entrou chovendo. Para o sertanejo é uma notícia muito boa. É, aí planta, quer dizer, antigamente a gente plantava o milho, quer dizer, a gente do sertanejo, a gente plantava o milho em abril, acho que era abril, para maio, para colher em junho. Isso, março, abril, para colher em junho. Agora estão plantando milho depois, né? Quase não tem chuva. As chuvas estão, mudaram algumas coisas. Mudaram o tempo. A natureza mudou um pouco o ciclo nosso aqui, né? Com certeza. Mas é um prazer participar aqui, agradecer o convite e participar da sua live aí. Sei que você já fez algumas aí de muito sucesso. Isso. E que nós estamos aqui à disposição aqui para a gente conversar e bater o papo aí, falar um pouquinho sobre nossas atividades aí à frente da Secretaria de Educação. Com certeza. E tudo o que ocorrer. Pois é, um abraço aí para o professores efetivos FSA, a Milka Campos, muita gente já está chegando, a gente está dando esse tempinho, batendo esse papo para chegar um número bem legal para a gente começar o nosso bate-papo diferente com o mestrado aí, com o doutor Marcelo, advogado, né? Na verdade, eu fiz direito, né? E advoguei no início da minha vida, sempre envolvido com a área pública, né? Fui advogado de sindicato, depois trabalhei muitos anos, 8 anos, na União dos Municípios da Bahia, fui superintendente lá daquela entidade, onde realmente eu me envolvi muito com essa questão da causa municipalista, né? E depois disso, estive na Assembleia Legislativa. Me envolvi também em campanhas eleitorais, trabalhei em campanha, sempre prestando assessoria. Andei pela Sudene, né? Fiquei 2 anos como superintendente da Sudene, que foi uma grande, também outra grande escola na minha vida. E voltei à Bahia e recebi esse convite para vir à Feira de Santana, para esse desafio, que eu acho que é o maior de todos, porque se trata de educação, né? Educação... talvez não, eu posso dizer com certeza, a mais nobre de todas as áreas. E estou tendo o prazer, mas ao mesmo tempo
um pouco de frustração que é mundial, né? De estar na educação no momento em que as escolas estão paradas, né? Há mais de 4 meses, por conta da pandemia, né? Então, esse desafio dobrou, né? Porque você sai da SUDENE, você vem para Feira de Santana assumir a Secretaria de Educação e de repente depara-se com a pandemia, aí dobra, né? É, O foi, tem sido muito difícil, né? Para vocês terem uma ideia, no ano de 2020 nós tivemos apenas 50 e poucos dias de aula. E era um ano que nós tínhamos aí, já que eu entrei no final do ano passado, é um ano que nós tínhamos aí muitos projetos, muitas atividades pôr em prática, né, na área educacional. E tivemos esse baque, digamos assim, de mudar completamente o nosso planejamento. Ninguém está preparado para uma pandemia, né, para um momento como esse, muito difícil. E acho que a própria educação vai ter que se reinventar, né, do ponto de vista inclusive do uso de tecnologias. O que nós estamos fazendo aqui hoje já é eu diria, uma rotina em boa parte dos profissionais hoje, os profissionais liberais, em todas as áreas, né, de todas as o online, as lives, né, as reuniões via WhatsApp ou demais aplicativos, tem o Zoom que a gente tem utilizado muito. Nós temos feito muitas reuniões remotas, até mesmo para evitar o contato, né, das pessoas. E isso está criando até mesmo uma nova cultura. E eu não tenho dúvida, essa cultura também chegará dentro da sala de aula. Há uma certeza de que a presença física, o contato dos alunos uns com os outros e com os professores e vice-versa, isso jamais vai ser substituído. Mas nós sabemos também que nós vamos poder, com certeza, utilizar essas novas tecnologias aí, digamos assim, para auxiliar no aprendizado. Havia até uma crítica muito grande de diversos educadores do ponto de vista do ensino à distância, né? Outrora, como o pessoal costuma chamar, o EAD. Como eu disse, não acredito que substituirá o ensino físico, mas será com certeza uma ferramenta de agora em diante que nós não vamos poder abrir mão. Essa pandemia tem ensinado muita coisa, inclusive isso. Secretário, muitos estão falando sobre um possível apagão na educação esse ano. Qual a sua visão enquanto secretário de educação, que tem hoje mais de 50 mil estudantes na rede municipal? Há uma preocupação muito grande, as pessoas me perguntam muito: Marcelo, e o ano letivo está perdido? O ano letivo vai ser, digamos assim, nós não vamos ter aproveitamento, vamos ter que cancelar o ano letivo. E eu tenho dito para todos eles que não, que nós vamos, claro, já perdemos aí boa parte do ano, são 4 meses mais de 4 meses sem aula. Isso é um prejuízo enorme para a educação, mas como eu disse agora há pouco, nós vamos ter que nos reinventar. Eu digo que os problemas são sinônimos de dificuldade, quer dizer, os problemas, as dificuldades são sinônimos de solução, ou seja, nós vamos buscar novas soluções, vamos buscar outros aprendizados, e há uma certeza muito grande que também se aprende muito mais na dificuldade. Então, nós temos aí uma realidade que é outra, que a gente vê uma luz no fim do túnel, a questão a vacina, né, as novos tratamentos do Covid. A gente não sabe exatamente quando é que isso vai chegar para a população em geral. Mas isso já nos deixa mais otimistas. Então, de ter uma vida normal, aquela vida normal que nós tínhamos anteriormente à pandemia. Mas eu não tenho dúvida que algumas situações que, do ponto de vista, por exemplo, da saúde pública, digamos assim, o
o que avançou na questão da saúde pública nos municípios, principalmente, eu acho que isso não mais, digamos assim, voltará, né? Então, são conquistas da sociedade. Eu acho que, do ponto de vista de conscientização sobre hábitos de higiene, não só nas escolas, mas na vida nossa do dia a dia, isso também vai continuar aí a todo vapor, entendeu? Então, eu não tenho dúvida que a pandemia traz também, de certa forma, um aprendizado. E o uso desse aparato tecnológico, né? Os professores não estavam preparados para dar aula online, né? As pessoas não estavam preparadas para assistir aula online. Eu tenho um filho pequeno de 8 anos de idade que está aí se batendo com as aulas online. Que no início a gente sentia assim, uma dificuldade muito grande dos próprios professores, mas aí a coisa já começou a melhorar, a qualidade das aulas já melhorou. Então, eu acredito que esse período também é um período rico do ponto de vista de experiência. E em relação às crianças, diferente dos alunos, dos adultos, elas são extremamente adaptáveis e são muito fortes, muito mais fortes do que imaginamos. Então, eu acredito que as crianças vão tirar de letra esse período aí de afastamento social, vão se recuperar, vão voltar a socializar, brincar e vão continuar a vida deles aí normalmente, aí sem maiores problemas. Algumas pessoas perguntando sobre o concurso público, já já a gente faz esse questionamento. De que forma a SEDUC vem se preparando para um possível retorno das aulas? Olha, a primeira preocupação é diz respeito aos protocolos de segurança, né? Na verdade, nós estamos nos apoiando principalmente na saúde, ou seja, nós chamamos a Secretaria de Saúde para formar um grupo conosco. Eles estão participando ativamente com o nosso pessoal da SEDUC, da Secretaria de Educação. Temos conversado com o pessoal do Conselho Municipal de Educação, apresentado também algumas ideias, algumas propostas. Estamos em contato com outros municípios, ouvindo pessoas de outros municípios, trocando ideias, vendo as principais notícias Brasil afora. Hoje mesmo, não sei se vocês acompanharam, o Rio de Janeiro teria liberado as aulas particulares, o retorno das aulas particulares, em uma medida judicial deram entrada e exatamente no sentido de não permitir esse retorno das aulas presenciais. Alguns estados voltaram às aulas presenciais e tiveram que fechar novamente as escolas, né? Em cima que você falou do Rio de Janeiro, São Paulo e Maranhão aqui, que já voltaram. Caso volte as aulas aqui no município, será possível adotar o sistema híbrido de ensino, como já vem sendo adotado nesses estados? Sem dúvida, Geraldo. Eu não tenho dúvida que nada será como antes. As escolas, com certeza, funcionarão no regime inicialmente diferenciado, ou seja, aulas em dias alternados, divisão da turma em dois grupos. Nós teremos também os protocolos de segurança, que é o uso de máscaras, os EPIs, que são as medidas protetivas no sentido de evitar o contato ali direto das crianças. Nós teremos também um trabalho maior de desinfecção, de limpeza das escolas, ou seja, nós temos aí hoje um protocolo de limpeza de escola que é completamente diferente do que virá a ser. Nós temos alguns produtos que nós vamos ter que comprar para as nossas escolas, que são produtos que a gente não utilizava no dia a dia, tipo álcool gel, álcool líquido, álcool 70, a própria sanitização das escolas. Então, ou seja, nós temos aí um desafio muito grande do ponto de vista de protocolos a ser enfrentado. Mas o que é mais para mim, o mais relevante nessa questão toda, é você ter exatamente o parecer, a autorização da área de saúde para que essas pessoas possam voltar a trabalhar ali no ambiente escolar. E eu falo a segurança não só para os alunos, a segurança para os professores e também para os funcionários das escolas. Afinal de contas, eles estão ali em contato o dia todo, criança, que é o nosso público-alvo, a nossa clientela.
Eles brincam muito, se tocam, né, se abraçam, tem a questão do recreio, né, dos intervalos das aulas. Então é uma situação muito difícil, inclusive para os próprios professores controlarem toda essa meninada que vai estar ali, inclusive ansiosa para reencontrar os seus amiguinhos, os seus coleguinhas. Então é uma situação muito difícil do ponto de vista de segurança, qual o momento certo para que essas crianças, as aulas possam realmente retornar. Mas vamos aguardar. Como eu disse, a gente está acompanhando quase que diariamente as notícias, o dia a dia, como é que a gente pode exatamente extrair o que há de melhor em termos de informações para que a gente possa utilizar também na nossa rede municipal. Secretário, como será assistir os alunos que vivem em situação de vulnerabilidade social? Como esse público conseguirá ter acesso a essas aulas remotas? Esse é um outro desafio nosso, né? Inclusive, assim, é um desafio da escola pública como um todo, né? Cada cidade tem uma realidade diferente. Quem conhece Feira de Santana sabe, por exemplo, que Feira de Santana é uma cidade que tem uma zona rural extensa, né? Nós temos vários distritos e eu tenho escola do município que ficam a 70 quilômetros daqui da sede de Feira de Santana. Então, isso significa dizer que as pessoas não têm como ter contato ali no dia a dia, muitas vezes com até mesmo as dificuldades de acesso de infraestrutura para a internet. Então, é complicado nós adaptarmos, por exemplo, aulas online, mas para quem? Para um grupo e os demais alunos, como é que ficariam? Então, essa é uma premissa que nós estamos abraçando desde o início, que nós precisamos fazer uma solução que atinja a todos. Ou uma solução que atinja um grupo e outra solução para outro grupo. Isso já está sendo pensado, quer dizer, já foi pensado, e nós já devemos colocar em prática aí nos próximos dias. Nós já temos aí Em Casa Também Se Aprende, que é um programa nosso lá da Secretaria, que está através das nossas redes sociais. Essas plataformas a gente sabe que não atinge 100%. Esse material não conta, digamos assim, do ponto de vista didático para a aula dada, mas é um material interessante do ponto de vista de conteúdo lúdico, principalmente, para que as crianças possam ali pelo menos ter uma noção, se distrair e estar ali ocupando o dia a dia delas, que tem sido com certeza muito difícil, exatamente por conta dessa ausência das aulas, da ausência dos colegas, dos professores, do ambiente que eu tenho certeza que eles gostam muito. Voltando à pergunta anterior, existe algo sendo feito já nas escolas, colocação de lavatórios na entrada, janelas? As escolas vão precisar de uma readequação na estrutura física. Nós já começamos a fazer algumas dessas adequações. O que nos mais garante, digamos assim, a segurança é exatamente a questão das pias, né? A instalação de mais pias nas escolas, do ponto de vista físico. Uma atenção maior na higiene, né? Que exatamente não é uma mudança de infraestrutura. E a questão também das janelas, né? Algumas escolas, principalmente as escolas mais antigas, tem aqueles comungóis, né? Aquele tipo de cerâmica que é vazado, mas que talvez não seja o ideal para uma boa circulação do ar, né? Da ventilação. Então, são escolas que nós vamos ter que colocar, fazer essas modificações. Não é fácil, nós temos 206 escolas no município, é um município que tem uma quantidade de escola muito grande. Mas esse é o desafio, não tem outra saída. Nós vamos ter que preparar as escolas, vamos ter que melhorar essa questão realmente do acesso, da higiene, dos protocolos ali na entrada na recepção. A compra, por exemplo, de termômetros para as escolas, que é uma coisa que a gente nunca pensou, digamos assim, em uma escola ter termômetros digitais. Nós vamos ter que ter exatamente para poder medir a temperatura diariamente das crianças para ver exatamente se alguma tem algum problema, está com febre ou coisa nesse sentido. É um desafio muito grande, mas não tenho dúvida que nós vamos enfrentar e vencer isso aí.
Vamos à pergunta aqui do público agora, que está acompanhando a nossa live sobre concurso público, não é isso? É, existe uma lista de professores aprovados no concurso, aguardando convocação. Existe algum projeto para a criação desses novos cargos? Não, na verdade, nós temos um concurso que é válido até o final do ano, até o mês de dezembro. Havia um planejamento de chamar esses professores ainda no primeiro semestre. Com a pandemia, a suspensão das aulas, naturalmente, nós suspendemos essas convocações. Já estamos, inclusive, encaminhando um projeto de lei para aumentar o número de vagas reais na nossa rede municipal. E eu espero que, com o retorno das aulas, a gente tenha, inclusive, a condição financeira de fazer a contratação de todos esses professores para complementar aí as vagas que são necessárias na nossa rede municipal. Então, o que eu peço pessoal do concurso é que um pouco de paciência, que aguardem, que logo, logo a gente vai ter notícias assim. Assim que as aulas recomeçarem, nós teremos notícias mais apropriadas em relação a esse assunto. Sempre foi a intenção do governo municipal chamar quase a totalidade do concurso. Ainda nessa pergunta, então vai haver a prorrogação, né? É isso? Vai haverá prorrogação do concurso, desse concurso. É Na isso? verdade, esse concurso já foi prorrogado, né? Então nós já estamos entrando também numa consulta junto à Procuradoria-Geral do município, no sentido se haveria possibilidade, ainda que extraordinariamente por conta da pandemia, de fazer uma nova prorrogação. E eu acho que é possível, mas a gente tem que ouvir a Procuradoria e ver exatamente qual será a resposta, e aí seria o caso de prorrogar. De que forma os professores da rede de ensino vêm trabalhando nessa pandemia? Olha, de forma bem diversa. Nós temos um grupo de professores dentro da secretaria que faz exatamente o conteúdo do Em Casa Também Se Aprende, né? Que é um programa que desde o início, desde logo logo com o início da nossa pandemia, da pandemia, os professores se reuniram e começaram a colocar esse programa aí nas nossas redes sociais. E nas escolas, nós temos aí diversas realidades. Nós temos escolas que o pessoal está conseguindo, inclusive, gravar aulas, mandar para os alunos ali, são escolas menores. Essas são ações, como eu diria, pontuais, são ações em escolas que os professores tomaram, têm condição e tomaram essa decisão. E, no caso, a Seduc apoia, porque qualquer que seja a ação no sentido de movimentar, inclusive, tem um mínimo de contato com os alunos, ele tem essa possibilidade, sim, de ter um aprendizado melhor. Mas os professores eu tenho contato quase que diariamente com muitos deles, eles estão bem ansiosos também. O período de pandemia tem sido muito ruim para eles, né? Quem é professor gosta de gente, né? E gosta de contato, gosta de criança, gosta de estar ali na sala de aula. E tem sido, de certa forma, uma frustração você passar todo esse período dentro de casa, sem poder estar no dia a dia aí com as crianças. A Seduc pensa em abrir uma ouvidoria para saber a opinião dos pais para um possível retorno das aulas aí desse ano. Haja visto as incertezas, né? Existe ainda. Nós temos um contato, temos tido um contato direto com os pais. Fizemos até uma pesquisa recente a respeito da questão das aulas online, do conteúdo. Foi um resultado bem dividido. E eu vou trazer até aqui porque tudo isso depende do momento, Gilano. O município de Camaçari, há algum tempo atrás, não foi exatamente agora, ele fez uma pesquisa para saber se os pais apoiavam o retorno das aulas. E lá naquele município foi algo em torno de 80% contrário, naquele momento, o retorno das aulas. É claro que isso, como eu falei, é um momento. Essa pesquisa feita em junho é diferente, naturalmente, do resultado feito agora, né? Então, a gente não tem uma certeza exatamente como o pai pensa, mas
Eu acho que todo pai se preocupa muito com a questão da segurança dos filhos, né? De como é que ele vai estar seguro ali. Porque, afinal de contas, ele volta para casa e traz também, né? Pode trazer uma contaminação. Muitas crianças moram com avós, com tios, pessoas mais velhas, e isso deixa a gente extremamente preocupado. Tem um professor, inclusive, que eu soube agora, eu nem chequei essa informação, mas eu fiquei sabendo agora, fiquei sentido, se isso realmente for verdade, o professor Jorge Portugal, que é uma figura conhecida na Bahia, né? Sim. Está com Covid e está em estado grave, internado em Salvador. Me passaram essa informação, não sei se isso é realidade, se isso é realmente verdade. Mas, assim, o professor, ele também é uma pessoa que está exposta demais aos efeitos da pandemia. E, naturalmente, o professor também tem família, muitos têm idade avançada, e alguns até com comorbidades. Então, isso também nos preocupa muito, a questão da segurança dos professores. Alguém disse aqui que o concurso de 2017 foi prorrogado. Agora o de 2018, não. Na verdade, 2017 foi um REDA, né? O 2018 foi um concurso efetivo. A informação que eu tenho é que já houve uma prorrogação, mas se ele não foi prorrogado, é muito fácil fazer uma prorrogação sem maiores problemas. Se ele já foi prorrogado, aí nós vamos realmente ter que fazer uma consulta à Procuradoria para ver exatamente a possibilidade jurídica de uma nova prorrogação. Mas isso não impacta de forma nenhuma o entendimento da Prefeitura em relação à convocação dos mesmos. A Esdra, ela disse que o concurso ainda está em vigência. O prazo É até encerra dia dezembro. 21 de dezembro, e conforme edital, pode se prorrogar por mais 2 anos. Com a pandemia, ficou inviável a convocação. Certo. Perfeito, não, a convocação na pandemia realmente é complicada, mas é até uma justificativa para uma prorrogação, sem maiores problemas. Por parte do secretário, não vejo nenhum tipo de dificuldade. Nós precisamos dos professores. Certo. Como fica? Geralmente você tem em suas mãos a rede municipal, mas a gente sabe que tem a rede estadual, particular, e como essas. Está chegando até você esses números de forma de alunos, de como estão chegando até você essas informações da rede estadual e dos particulares. Olha, a rede estadual, nós temos um contato com o núcleo, o NTE, que é um núcleo territorial, que funciona aqui em Feira de Santana, e a gente tem tido sempre um contato exatamente recebendo as informações. Eles estão basicamente fazendo as mesmas ações que nós estamos fazendo na prefeitura. Em relação à rede particular, é interessante falar que, na verdade, a rede particular, ela não existe uma escola com 5 unidades, não existe uma escola com 3, 4 unidades. É uma escola única. Então, as escolas particulares, elas têm tomado, digamos assim, as decisões de ter aula online, de não ter, de forma isolada. Cada uma tem feito a sua maneira, né? No seu formato, digamos assim. E algumas têm sido bem-sucedidas, outras nem tanto, mas é o que eles têm procurado. A dificuldade nossa em relação às escolas particulares é que nós temos 51.370 alunos, enquanto as escolas privadas, dificilmente você tem uma escola com mais de 1.000 alunos. Um exemplo, você pode ter uma ou outra, mas as escolas têm um número de alunos menor e, naturalmente, é muito mais fácil você trabalhar aí com o número de alunos. As soluções são bem mais fáceis. Certo. Sobre a pergunta anterior, a Ana pergunta o seguinte: só que para convocar é necessário criar cargos. A prefeitura tem essa pretensão? Tem sim, nós já estamos com o um projeto de lei pronto, está passando pelos últimos pareceres da Procuradoria, no sentido de encaminhar a Câmara de Vereadores, criando novos cargos.
Então, ou seja, criação de cargos efetivos. Nós estamos finalizando, digamos assim, essa consulta para já encaminhar o projeto de lei. É, o jornalista Jânio Rego pergunta: o secretário pretende flexibilizar a relação com a PLB ou manter esse nível de confronto que está colocando? A derrota na justiça foi bem absorvida. E ele completa a pergunta com outra pergunta e diz: a derrota na justiça foi bem absorvida? Na verdade, não foi uma questão de derrota ou vitória, né? Havia um entendimento do município que o pagamento de horas extras no período da suspensão das aulas era duvidoso. Os professores, eles fizeram um concurso de 20 horas, tem um grupo de professores de 650 professores que fizeram um concurso de 20 horas e tinham 20 horas extras a mais no município. E houve por parte da administração, uma dúvida se poderia pagar. A administração suspendeu o pagamento dessas 20 horas. A categoria entrou na justiça e a justiça entendeu liminarmente que deveria continuar pagando. O município foi e continuou pagando. Então, na verdade, foi até para o município muito mais confortável ter um aval da justiça para que amanhã ou depois o município não seja questionado que pagou hora extras para quem estava sem trabalhar. Então, é uma decisão que deixa um certo conforto administrativo para a administração pública. Certo. A Anne pergunta: como garantir que as reservas dos professores, quando houver, quando, como garantir as reservas dos professores quando houver o retorno, já que temos uma carga horária a cumprir de 800 horas, sem sobrecarregar os professores da rede? Nós vamos fazer o possível, né? A questão da reserva da carga horária, ela está vinculada naturalmente às condições normais, né? De temperatura e pressão. Nós não vamos voltar de uma forma normal. Nós vamos ter que ter aula dia de sábado, nós vamos sacrificar férias de final de ano, nós vamos sacrificar as festas, digamos, feriados, né, de ano novo, talvez Natal ali próximo, não dia propriamente, mas nós vamos ter que atropelar, inclusive, as férias escolares. Então, nós vamos fazer uma operação de guerra para salvar aí o ano letivo. O governo já flexibilizou os 200 dias letivos. Há uma dúvida em relação a essa questão das 800 horas, que será discutida também, mas eu acho que nós vamos encontrar uma solução. E, claro, esse é um momento que exigirá um esforço de todos, né? De todos. Olha, a Érica, ela pergunta: saíram muitos aposentados, né? Saíram muitos aposentados, muitos professores aposentados agora na rede municipal. E sabemos que existe uma carência enorme, carência enorme, pediu aqui, uma carência enorme dos professores em sala de aula. Vocês vão suprir convocando os aprovados do concurso? Acho que lá atrás ele até respondeu isso aí. Na verdade, o pessoal está ansioso, o pessoal do concurso está ansioso. Existe uma carência, não é uma carência enorme, existe uma carência de professores, mas existe também um reordenamento da rede que estamos fazendo. A ideia é poder suprir, sim, com o chamamento dos professores que passaram no concurso, não só para as vagas daqueles que aposentaram, como também para as vagas novas que nós vamos conseguir através do aumento do projeto de lei, com o aumento do número de vagas real. Certo. Como ficou o auxílio merenda para os alunos da rede? Esse é o nosso maior problema, comendador. Nós temos 51.370 alunos. Eu tenho essas contas já de cabeça, de tanto falar aí nos programas de rádio, para a imprensa, de um modo geral. São 51.370 que, multiplicados por um voucher, um valor de uma cesta básica de R$ 50, dá R$ 2.586.000 e alguma fração.
Esse valor seria o valor que nós teríamos que aportar todo mês para que a gente pudesse dar um kit de alimentação ou um voucher, uma cesta básica, qualquer nome que se queira chamar. Ocorre que o município recebe do PNAE, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, cerca de 480 mil por mês. Esses 480 mil por mês, eles, se nós dividíssemos pela quantidade de alunos, vai dar um valor de mais ou menos 9,33 reais por mês. Então, nós decidimos o seguinte: olha, não vamos poder dar uma cesta básica de R$ 9, isso não existe, é inviável. Para que eu possa complementar o valor, eu preciso de 2 milhões e 100 por mês. Esses 2 milhões e 100 por mês, eu tenho que tirar de uma fonte, digamos assim, que não seja carimbada. E na administração pública, as fontes, elas são extremamente carimbadas. Nós não podemos simplesmente pegar um valor. Olha, eu tenho, por exemplo, agora mesmo, o transporte escolar está parado. Será que eu poderia utilizar o dinheiro do transporte escolar para comprar merenda para as crianças? Infelizmente, não. Nós temos 240 milhões depositados numa conta, que é uma conta referente aos precatórios do Fundeb. Nós entramos na Justiça Federal ainda no mês de abril para que a gente pudesse fazer uma distribuição de cestas básicas utilizando uma parte. Nós pedimos tão somente 8%, até 8% desse valor depositado, para que a gente pudesse dar alimentação às nossas crianças durante 6 meses. A Justiça Federal de Feira de Santana, infelizmente, contrariamente ao parecer do Ministério Público, contrariamente à Defensoria Pública da União, Defensoria Pública Estadual, entendeu que nós não poderíamos utilizar esse recurso. E a juíza, inclusive, sentenciou contrário ao município, dizendo que nós não poderíamos usar esse recurso. Então, nós tivemos que recorrer. O grande problema é, nós não temos o recurso e não vamos fazer nenhum malabarismo financeiro, do ponto de vista de macular a boa administração, para que a gente possa fazer uma compra de merenda escolar. Infelizmente, a gente não tem essa condição de fazer essa compra para que a gente possa utilizar esses valores aí que estão depositados no PNAE. Então, nós precisamos de uma autorização judicial, nós recorremos, o processo está em Brasília, estamos acompanhando, está na mão de um relator, ele está concluso para a sentença, para uma decisão, pode acontecer a qualquer momento essa decisão. Eu espero que seja uma decisão favorável, que a justiça, nesse momento, já que não teve sensibilidade no, na primeira instância, que na segunda instância tenha mais sensibilidade para dar essa solução. E no ano eleitoral, isso é muito explorado, inclusive politicamente, candidatos a vereador, candidatos a prefeito, aí, usando muito esse tema. Eu fico feliz, tanta gente está preocupada com a alimentação das nossas crianças. Boa parte dessa alimentação, ela já está suprida. Eu vi que entrou aí o vereador Pablo, que é o secretário da Ação Secretário. Social, que ele está participando e acompanhando. Eu quero dizer que a boa parte dos nossos alunos que estão abaixo da linha de pobreza, eles estão cadastrados no CadÚnico, que é o Cadastro Único, exatamente, são atendidos aí pelos programas sociais do governo federal e também do município. E a Secretaria de Ação Social, juntamente com a Prefeitura, tem distribuído constantemente cesta básica para essas famílias, no sentido aí de prover a alimentação dessas crianças. Nós fizemos a distribuição de todo o material que estava dentro do nosso almoxarifado, toda a merenda que estava dentro das nossas escolas, mas sabíamos que não é o suficiente, como sabemos, e vamos continuar lutando para a gente conseguir a liberação desse recurso. Então, a bola está com a justiça, não está conosco. A gente não tem condição, não tem como fazer dinheiro, eu não tenho outra fonte de recurso, eu não posso utilizar, por exemplo, as obras do município, referente às escolas, elas continuam. As pessoas perguntam, mas vocês têm dinheiro para manter as obras? Nós temos, porque são recursos diferentes, são recursos carimbados para aquelas obras. Então, não posso pegar um dinheiro de obra, infelizmente, e comprar a merenda escolar. É uma realidade social muito dura. Sabemos que uma parte das crianças tem dificuldade realmente de alimentação. A alimentação escolar, muitas vezes, é a principal refeição do dia, mas é uma situação que nos pegou realmente de uma dificuldade muito grande. Alguns comparam, mas o Estado está fazendo, outra cidade está fazendo. Cada um tem uma realidade financeira diferente.
O Estado tem uma capacidade financeira maior e está conseguindo fazer, eu espero que continue a fazer, mas infelizmente o município não tem essa condição, não tem como arranjar 2 milhões e 100 todo mês para que a gente possa dar alimentação às nossas crianças. Um abraço para o secretário Pablo e também para o jornalista Melqui Moreno, que está participando. O advogado lá de Vitória da Conquista, Marcelo, ele diz: Feira de Santana é um dos municípios mais ricos da Bahia. Não seria malabarismo algum garantir o mínimo para aqueles mais necessitados? Acho que o secretário explicou mais ou menos aí, Marcelo, o que se passa sobre essa sua exclamação, essa exclamação. Ainda para o Pablo Roberto, tem essa aqui, ó. Existe na rede de proteção da criança e do adolescente, como está a articulação da SEDUC com esses equipamentos? Com o retorno das aulas, o número de alunos evadidos possivelmente será grande. Essa é uma das nossas preocupações, é o retorno. A tendência, uma tendência natural de um aumento da evasão escolar, um abandono mesmo de alguns alunos e algumas famílias em relação à frequência escolar. Há também talvez aí um aumento elevado de matrículas por conta daqueles alunos que saíram da rede particular por problemas financeiros da família, ou então porque não queriam mais pagar a escola uma vez que não estavam tendo aulas. Então, há uma expectativa de movimentação em relação a essa questão. Mas tudo isso está ainda na base da futurologia, ou seja, nós temos essa expectativa, mas não sabemos a realidade exatamente como é que isso vai acontecer na prática, no dia a dia. Então, nós estamos aí já atentos a esse fenômeno, vamos aguardar para ver exatamente como isso vai ocorrer e vamos trabalhar principalmente com ação social no sentido de minimizar esses efeitos aí, que são os efeitos pós-pandemia, digamos assim. Alex, um abraço para você. O portal Fé com Notícias, meu amigo Léo Dias, meu colega Léo Dias, um abraço. A Iva Bastos, ela fala, ela diz que isso, secretário, muito bem colocado. Secretário, tem mais? Mônica. Mônica, ela diz o quê? Ai, parabéns, Mas secretário. Ah, a Mônica Araújo, ela diz: quais os cuidados ou assistência os professores estão recebendo nesse momento? Boa pergunta, viu, secretário? Verdade. Não, na verdade, não existe nenhuma diferenciação em relação ao professor para os demais profissionais do município, da prefeitura digamos assim, da rede pública, né? Os serviços de saúde estão funcionando, os serviços da assistência social estão funcionando, o CRAS, o apoio psicológico, o CREA, a Secretaria de Educação, ela não tem estrutura para da noite para o dia, criar um serviço, por exemplo, de atendimento ou de saúde ou coisa nesse sentido. Então, os professores, como todos os demais profissionais, estão sendo atendidos pela estrutura não só do município, como do governo estadual, como também do governo federal. Não, não, isso não muda, né? Então, no município existe um buraco na área de assistência psicológica. Com o retorno das aulas, como será essa articulação entre rede de proteção e a SEDUC? Nós temos na nossa equipe da educação um pessoal da equipe multidisciplinar, que trabalha inclusive com psicopedagogos, assistente social, pessoas que atuam diretamente nisso. É claro que a demanda imaginada para o pós-pandemia deve ser uma demanda maior. E a ideia é exatamente contar com o apoio da ação social, através do CRAS, do CRES, exatamente para que a gente possa ter esses profissionais mais presentes na nossa rede e, claro, pontualmente, tá trabalhando ali. Eu tenho uma certeza muito grande, Gerano, que as pessoas imaginam, e eu falo aí pouco mais como pai do que como secretário, que nós vamos nos surpreender com a resposta das crianças, no ponto de vista de passar esse período aí, passar, digamos assim, deixar para trás essa dificuldade. As crianças, como eu falei lá no início, elas são extremamente fortes, elas têm uma cabeça muito boa,
E eu não tenho dúvida que elas vão conseguir ultrapassar isso aí e seguir a vida delas normalmente, como deve ser. Talvez nós adultos é que estamos sofrendo até muito mais do que elas, porque temos as preocupações, inclusive, de prover o alimento, o dia a dia dessas crianças, que são nossos filhos e as nossas famílias. É, aqui a Cruz, ela diz, em relação ao pessoal que pediu final da lista do concurso para professor, como fica, com o cenário de pandemia? É respondido lá atrás, né? É, vai ficar no final da lista, né? Não tem jeito, né? Não tem jeito. A SEDUC irá fechar algum convênio com as clínicas, escolas das faculdades para dar suporte aos alunos e professores da rede que necessite de um atendimento psicológico? Não, isso não está na nossa, isso não está na nossa programação. A prefeitura já dispõe de um quadro de psicólogos e dos serviços que são oferecidos pelo sistema de saúde e também da assistência social, da ação social. Então, não está na nossa, Mas a digamos gente assim, no sabe que nosso. é insuficiente, tem esse buraco aí, né? Olha, há uma expectativa de um, digamos assim, de um grande trauma na sociedade em relação a essa questão do Covid, da pandemia. Como eu estou falando, como eu estou colocando, eu não sei se nós não sabemos exatamente se isso será uma realidade no pós-pandemia. Eu acho até, inclusive, que nós estamos nos saindo muito bem. No início da pandemia havia uma especulação muito grande que ia acontecer isso, desabastecimento, havia pessoas correndo, né, para supermercado, aquele clima horroroso que ia acabar tudo, que ia ter saque, que ia ter isso. E nós não estamos vendo isso. Pelo contrário, nós estamos vendo as pessoas indo para a rua, muitas vezes desnecessariamente, querendo aglomerar, querendo fazer festa, querendo ir para a praia, como ontem em Salvador, mesmo com a proibição, frequentando praia, frequentando. Então, ou seja, parece-me que as pessoas não estão com a cabeça bem resolvida em relação a isso. E a maior preocupação, de verdade, são os efeitos econômicos, os efeitos realmente que podem criar dificuldades aí para as famílias, no sentido de alimentação, de emprego, de desemprego. E esses, sim, são sintomas terríveis que as famílias terão que enfrentar aí nos próximos meses, porque a pandemia, com certeza, está afetando a economia do nosso país, inclusive a do município. A Cíntia Coelho, ela, por que foi retirada o mês de dezembro? Por que foi retirado o mês de dezembro na computação dos meses a serem pagas às 40 horas, sendo que o nosso contrato em fevereiro incluiu o mês de dezembro? Não tenho conhecimento disso. Se foi feito contrato em fevereiro, no mês de dezembro, no mês de... Não entendi bem a pergunta, né? Eu desconheço esse desconto que ela do qual ela se refere. Não houve, é a primeira pessoa que faz essa reclamação. Um abraço para o estudante Edilson Edbala, que está acompanhando a gente. Como tal, existe o um entendimento, há pouco atrás, a gente, nós fizemos até, falamos da PLB, que foi a pergunta do jornalista Jânio Rego, como está seu entendimento com a PLB? É porque, depois que você assumiu, notamos que houve uma parada da PLB, não teve aquelas manifestações, e etc., como a secretária que estava anteriormente. Como é seu entendimento hoje com a PLB? Olha, é uma relação respeitosa, pelo menos da minha parte. Eu vejo o sindicato de uma forma necessária, né? É um instrumento necessário. É claro que há divergência de entendimento. Nem sempre o que o sindicato reivindica, nós podemos atender, e nem sempre nós concordamos com as reivindicações que o sindicato faz, mas isso é natural, né? Isso é normal. Eu não tenho maiores problemas em relação a isso e seguiremos de forma
sempre que possível, de forma respeitosa. Às vezes discordo da forma como o sindicato luta ou faz as suas manifestações, mas isso aí é um problema deles, ou seja, é uma decisão do sindicato a forma de como é que eles vão, como é que eles trabalham, como é que eles reivindicam. Não me cabe, digamos assim, fazer comentários em relação a isso, mas nós não temos, pessoalmente, nem de outra forma, não temos nenhum problema em relação a essas questões. A Érica Freitas pergunta: como pode renovar um REDA que acabou? Olha, mediante lei. O governo do estado fez isso, e o município de Feira está estudando essa possibilidade também. Certeza. Mais uma pergunta, viu? Produção aqui, guardando tempo. Dizer também para vocês que esse nosso bate-papo vai para o site revistaalternativa.com.br. Você pode acompanhar depois, logo depois do nosso bate-papo aqui ao vivo. Ele vai estar lá no site revistaalternativa.com.br. Enquanto secretário de Educação, o que você tem a dizer para os pais e professores que estão nos assistindo com relação a esse possível retorno das aulas? Existe um grande medo do aumento de contágio por causa da pandemia das pessoas. Olha, acho que o momento ainda requer calma e prudência. Nós não vamos tomar nenhuma atitude no sentido começar as aulas sem a devida segurança para os profissionais de saúde, para as crianças, para aqueles que trabalham nas escolas. E aí eu estou falando de porteiros, merendeiros, pessoal administrativo, pessoal auxiliar. Então, assim, nós não vamos tomar nenhuma decisão que coloque em risco essas crianças. Para que a gente possa voltar a funcionar, né, nas escolas funcionarem, nós temos que estar aí com um nível muito baixo de contaminação, nós temos que ter todos os EPIs, nós temos que ter todas as medidas de higiene reforçadas, nós temos que ter aí uma condição, inclusive, de hospitalar, de atendimento assegurado para que, se alguém, né, venha a ser acometido, possa. Nós temos uma boa notícia, por exemplo, essa semana em Feira de Santana, nós tivemos aí um índice muito baixo de ocupação hospitalar e tivemos quase que, acho que, 8 dias sem uma morte, né, sem nenhum óbito, e isso nos deixa aí esperançosos. Mas, ao mesmo tempo, Salvador, que também estava num momento muito bom, desde o dia de ontem, voltou a ter um aumento. É um aumento forte em relação ao número de internações. Então, parece que é um movimento que vai e volta, né? Então, a gente não tem aí. A doença ainda é muito nova, a ciência ainda não conseguiu encontrar um tratamento que realmente seja uma unanimidade. Aí há uma polêmica grande ainda: se é ivermectina, se é cloroquina. A gente não. De verdade, a gente fica sem saber até no que acreditar e qual é a forma que a gente deve se resguardar. O que é mais certo é que a gente deve usar máscara, devemos lavar as mãos, isso aí, ter hábitos de higiene redobrados, evitar contato, né, maior, fazer com que a gente evite aglomerações também, que isso é muito importante. E aguardar, como eu disse, as notícias. Há uma previsão de vacina já agora para o final do ano, né? Alguns países já anunciaram, o Brasil estaria aguardando aí uma vacina para o mês de dezembro, mas pode ser antecipada. Então, ou seja, a ciência a qualquer momento pode também trazer uma notícia nova, uma notícia boa, e isso fará com que a gente possa tomar aí uma decisão de forma mais segura. É um fato novo que a gente nunca passou, pelo menos acho que ninguém que está vivo, Gilano. Aliás, deve ter algumas, claro que tem algumas pessoas que passaram pela primeira pandemia, pessoas aí com 100 anos de idade, cento e poucos anos de idade, né? Mas estavam novinhas ainda, acho que não lembram de como isso se passou naquela época. Então, para essa geração nossa, é um assunto novo que a gente não tem condições de realmente assegurar que a gente vai voltar dia tal, entendeu?
Então vamos aguardar mais um pouco para que a gente possa, enquanto isso, nós vamos tomando as providências aí para que a gente possa voltar com segurança. Chegando já ao finalzinho, o tempo já esgotou. É, a Anne aqui, ela diz, não cabe comparação com o que está sendo aberto. O retorno das aulas aumenta a demanda de transporte e a circulação, que sabemos que é grande. Com certeza, viu, Anne? É, Verdade. Suas considerações Verdade. finais, secretário Marcelo Neves. Olha, a minha fala final é uma fala voltada para a esperança, né? É, nós não temos como afirmar em relação a essa questão da pandemia, o que é que vai acontecer, mas eu sou uma pessoa que, primeiro, sou um otimista, trabalho sempre com otimismo e sou uma pessoa que trabalha muito com esperança. Então, eu tenho certeza que nós vamos encontrar uma saída para todo esse problema que nós estamos passando. O homem é muito forte, o ser humano é muito forte, as crianças são mais fortes ainda que os adultos, podem ter certeza disso. E a gente vai passar por tudo isso, as famílias vão passar, vai ficar, não tenha dúvida, o luto, né? O luto do momento, daqueles que perderam os parentes, amigos. Eu mesmo perdi pessoas conhecidas, né? Já para a pandemia, é uma fatalidade terrível. Isso é extremamente doloroso, mas nós somos humanos, nós não somos, né, deuses, e vamos ter que enfrentar tudo isso com muita fé, com muita coragem, e vamos retomar a nossa vida. O que aconteceu conosco aconteceu no mundo inteiro, no planeta inteiro, e vamos tirar disso tudo a melhor lição possível. A lição de que realmente dificuldades aparecem, mas que nós vamos ter que usar a criatividade e usar os recursos que nós temos e fazer do problema, digamos assim, achar uma grande solução. É para isso mesmo que a gente precisa ter a nossa criatividade e a nossa inteligência. E desejar a todos aí realmente que fiquem em casa, aqueles que podem, os que não podem, como eu. Infelizmente, a gente tem que sair, eu tenho que trabalhar, eu preciso. Quem trabalha na prefeitura tem essa situação, a gente tem que ir para frente, tem que atender pessoas. Isso às vezes deixa a gente angustiado, mas logo, logo, eu tenho certeza que a gente tem uma notícia boa e a gente vai poder todo mundo se abraçar, se encontrar. E eu tenho dúvida nenhuma que a educação, ela também sairá fortalecida disso tudo. Todo esse problema que nós passamos aí, essa perda terrível desses dias sem aula, nós vamos compensar aí com muita criatividade, com o uso de novas tecnologias, novos formatos, novas formas de conversar, como estamos fazendo aqui agora, entendeu? E isso veio para ficar. Isso não será apenas durante o período da pandemia. Isso vai continuar, sem sombra de dúvida. Tem um ditado que um educador mandou para mim uma mensagem falando o seguinte: Marcelo, os copos cristais quebraram. Não tente consertá-los. Agora em diante vai ser tudo diferente, ou seja, a gente vai ter que abrir a cabeça para o que vem aí adiante, e com fé em Deus será um momento apenas, porque vai ficar marcado apenas no sentido da gente melhorar como ser humano e como profissional também. Com certeza. Obrigado pela sua presença, por ter aceitado o nosso convite. Tem algumas perguntas assim aqui da Priscila, responde sobre os precatórios. Muita gente dando os parabéns. A assessoria do secretário irá passar as perguntas que não foram respondidas aqui, para com certeza eles entrarem em contato com todos, que todas as perguntas foram pertinentes. Só tenho que agradecer mais uma vez, secretário. Muito obrigado. Eu sei que fez um esforço enorme hoje, que a sua agenda estava lotadíssima, e é isso que faz, como o Lírio botou aqui, o doutor é grande, isso que faz o doutor Marcelo Neves ser tão grande como ele é. Muito obrigado, viu, de coração. Eu que Família de agradeço, Santo Cristo. Milano. Eu que agradeço. Um abraço grande para você. Eu agradeço a oportunidade de falar para você, para o seu público. Eu tenho certeza que foi uma conversa extremamente proveitosa do ponto de vista esclarecedor.